Fala pessoal, eu estou com esse Note 12 Pro 5G aqui na bancada para trocar essa frontal. Como vocês estão vendo aqui, ó, tá todo trincado com este banco aqui. Então vamos trocar essa tela aqui. Já tinha aberto já o aparelho. Temos uma frontal aqui da Dynagy, uma OLED. Vou testar ela aqui para ver se ela bloqueia. Bem mais, agora vamos esperar ligar para poder ver se o boot está funcionando 100%. O aparelho ligou. Aparentemente tudo funcionando. Agora vamos montar, colar, montar para fazer essa entrega para esse cliente. Encaixou perfeitamente essa tela aqui, ó. Qualidade muito boa. Comente aí embaixo o que você está achando, a sua opinião. Vamos parafusar esse finalizar esse aparelho. Deixa nos comentários quanto você acha que eu ganhei esse conceito. Tela de melhor qualidade. Eu vou botar uma liguinha aqui para poder ajudar a secar, fixar a tampa e a tela, né? O que você usa aqui para colocar, para fixar a tela? Fita, liga.